Fala, nação. Flamengo classificado em cima do Corinthians. Partida dificílima, onde o árbitro né não viu um toque de mão claro, nem o um VAR. Mas tudo bem, expulsão foi justa e o Flamengo com menos um praticamente o jogo todo se classificou. Então vamos ver os comentários da ESPN sobre essa classificação heróica do time rubro-negro. Vamos lá. A equipe mais agressiva pressionando, sufocando o Corinthians, perdendo muitas oportunidades. E hoje... Em um cenário muito complicado, jogando fora de casa, uma, uma expulsão absolutamente desnecessária e infantil do Bruno Henrique, com 28 minutos do primeiro tempo. Hum. O Felipe Luiz faz modificações, consegue se defender com organização, e eu acho que não tem como a gente não destacar alguns jogadores, né? Porque, claro. além de tudo, alguns jogadores hum. mostraram qualidade e personalidade. Sem dúvida. O Gesso é o grande protagonista desse time na temporada, principalmente depois da lesão do, do Pedro, né? Vestindo braçadeira, é, e um jogador que oferece a pausa. Em um momento que você precisa de alguém para ser um desafogo lá, ele segura, ele consegue sustentar de costas, ele sabe o momento certo de acelerar, ele tem muita qualidade e muita inteligência, né? Uma partida monstruosa dele. O Wesley questionado, muito bem no jogo. Um jogador que conseguia atacar o corredor, ajudar na marcação e também ser um jogador de velocidade. O Ortiz, mais uma vez, muito bem ali na zaga. O Pulgar, que é um jogador que que estava com um período de oscilação, hoje foi muito bem no meu campo. Sim. Deu força para esse duelo uhum. de meu campo. Então o Flamengo foi superior no confronto, um time mais organizado e que mostrou é, uma característica de se fortalecer na adversidade. Merece a, a vaga muito por conta disso. Acho que, achei que o Felipe foi muito bem com as modificações e como ele teve uma leitura ágil para fazer uma modificação que o campo pedia. É, e é um Flamengo, né, prof, que, claro, a gente vai falar do lado do Corinthians também, o que esteve ruim no Corinthians, mas é um Flamengo que mostra uma superação física já há muito tempo, né? Eu acho que o jogo hoje mostrou isso de novo. O próprio Gerson, a Rascaeta, a Rascaeta com muita dificuldade física, mas se entregando, voltando, ajudando até para marcar em alguns momentos. De La Cruz, que acabou saindo também, a gente vê que, que é um Flamengo que ele vai superando tudo o que aconteceu durante o ano e vai tentando se superar fisicamente também. Agora faltam dois jogos, um dia 3, outro dia 10. São dois finais de semana, dois domingos. É, mas acho que vale destacar também o que esses jogadores estão se entregando também, Prof. Tudo bem? É verdade, William. Boa noite a é você, André, Donan. É, hoje o Flamengo já estaria mais inteiro que o Corinthians. Sim. Né? O, o Flamengo se guardou para essa partida de uma maneira que o Corinthians não se guardou. Deu certo a estratégia contra o Flu. Perdeu, mas importante o importante era hoje. No meio de uma semana, da semana veio de uma goleada que chegou a beirar a dramaticidade é. em algum momento do jogo. Flamengo foi no 2 2 tava... ali. O jogo começa muito intenso do ponto de vista físico. E eu tava. Até o meu filho Daniel, vendo comigo, falou assim: se continuar assim, o Flamengo vai levar vantagem até o fim. Aí há a expulsão e claramente tem um time que soube jogar com um a menos contra um que não soube jogar com um a mais. Eu acho que muito da estratégia do Felipe Luiz ter dado certo é que o Corinthians não foi. Não foi do jeito que se pensava que poderia ir. Pelo menos do, do ponto de vista é, quantitativo, do ponto de vista qualitativo, não há dúvida de que o Flamengo é melhor que o Corinthians. Esse jogo mostrou isso. Né? O Flamengo não é o tipo de time que fica com 10 anos e fica rebatendo bola para o adversário toda hora. Ao contrário, ele ficava com a bola. E o Corinthians, por sua vez, tinha até algumas soluções, a gente vai debater isso aqui. Eu acho que o Ramon Dias já devia ter voltado para o Igor Coronado. O problema estava em alguém mais no meio-campo para auxiliar o garro. Perdeu-se um pouco de tempo com isso. Mas, verdade seja dita, não só nos 90 minutos de hoje, mas nos 180 desse confronto, em que o Corinthians teve até sorte de chegar em São Paulo com uma diferença de um gol só para tirar. Uhum. A classificação do Flamengo é plenamente merecida. E se fosse o Corinthians o classificado, haveria muito mais barulho o parte do perdedor, porque essa era a última chance de título, ainda é a última chance de título do Flamengo, numa final inédita com o Atlético Mineiro. É. Dois rivais nacionais olha que isso, nunca olha decidiram o um título, final. né? Nunca decidiram o um título. Do que propriamente para o Corinthians, o Corinthians, verdade seja dita, tem coisa muito mais cabeluda para pensar, né? Sim. Ele tem que pensar em tirar o pé da lama. É bom lembrar que o Série Corinthians, a... sem jogar nesse final de semana, jogou durante a semana, né? É, mas ele voltou, voltou para a zona do rebaixamento com ó, vitória, o triunfo do, do vitória, vitória. Com muito poucas vitórias no campeonato. Né? O Sete. Corinthians está na hora de fazer o campeonato brasileiro, com sequência, o que ele tem feito nas Copas. Fora a Sul-Americana, que é importante sim, é o último título oficial que falta na história do Corinthians. Só um ponto para completar Vai a lá. situação da mexida do Felipe Luiz. Não fazia sentido a permanência do Gabigol. O Gabigol sem a bola, e ele é um jogador que tá com pouca energia, ia produzir muito pouco. Uhum. Ele não seria um jogador para acelerar num contra-ataque. Ele não seria um jogador para jogar de costas e fazer um pivô numa bola esticada. Então ele seria um a menos. Ia ser mais um jogador a é, menos. Então o Flamengo começou o jogo com um a menos, é isso? Eu acho que ele tá produzindo muito pouco. É. Tá muito distante daquele Gabigol que a gente já viu. Até teve uma melhora. Só pra gente ver como é que tava o padrão anterior. É pra um jogador que não tava com muita confiança. É. Mas, para um jogo que você precisava sobreviver e marcar e ter muita competição sem a bola, Sim. não fazia sentido o Gabigol permanecer. Fazia sentido você até adaptar mais um Arrascaeta ou um Gerson pra jogar, segurar um pouco e acabou dando certo essa estratégia. Só então que, que ele é foi corajoso e, e, e fez uma modificação. Correta que deu certo. Eu só acho que você passa uma mensagem de que abriu mão dos seus atacantes. né? Ele passou a ter só o Arrascaeta como atacante e aí o Corinthians tem seus problemas, suas limitações. Mas justamente, né? mas justamente mas olhando no, o adversário... No 11, desculpa, no 11 contra 11, você tem é, mecanismos para compensar aquilo que o Gabriel não te entrega defensivamente? Desde que os outros jogadores estejam cientes e de acordo com isso, e acho que essa é a aposta do Felipe Luiz para né? resgatar o Gabriel Barbosa a partir do momento em que ele assumiu a posição de técnico. É justamente no jogo contra o Corinthians na primeira partida no Maracanã. né? Quando, aliás, o Ramon foi ao campo com uma escalação que não tem explicação e jamais terá. Então, quando o professor Celso Zelt for atualizar os livros do Corinthians que ele já escreveu, ele vai ter que colocar ali. É um pedido meu. Ele vai ter, que, ter isso. vai ter que colocar <laughs> ali. Por é a escalação é Naquela essa? noite, no Maracanã, Ramon Dias, treinador corintiano, que dirigiu o Corinthians no período tal a tal. Abriu meu campo. Esse... do morte, sequência para final ou eliminação, ainda mais no ano que o Flamengo é, vem mostrando até agora. Eu, no lugar dele, teria feito a mesma coisa. E, e, e assim, para falar novamente sobre o assunto do Gabigol, Não, vai lá. algo que é importante: quando ele era titular de maneira incontestável, porque ele produzia no Flamengo. E o Pedro era do reserva e ele teve que esperar o um momento. O Pedro quando entrava produzia, fazia os gols dele. E ele tá tendo uma sequência o Gabigol e não tá conseguindo virar a chave, não tá conseguindo ser a solução de fato para esse ataque. E aí pensando muito em um time que precisaria competir, eu tô muito com o André. Eu acho que o correto foi tirar o Gabigol para que essa equipe fosse uma equipe mais sólida defensivamente. E foi o que aconteceu. O Flamengo jogou com um a menos praticamente um tempo e meio. E pouco sofreu, tudo bem, o Rossi fez algumas boas defesas. Sim. Mas, no geral, a gente não viu o Corinthians amassando o Flamengo. O Corinthians, mais uma vez, mostrou uma dificuldade quando tem que enfrentar um adversário mais fechado. Falta o repertório, falta essa criatividade. E aí o Ramon também achei que ele demorou muito para fazer algumas mudanças, poderia ter mudado até antes. O um cara que dá mais qualidade para esse meio-campo, dá categoria pra esse meio-campo. Mas ele acabou. Tá, tivera que ele com o Coronado. Com o Coronado. Acho que ali ele fez menos do que poderia fazer. Ou os fazer, dois, né? Ou os dois. Ou, ou, os dois. ou aí dos é, dois. É que aí, assim, eu, eu, eu acho, acho mesmo, que a torcida do Corinthians entenderia se por acaso há uma estratégia de é tudo ou nada a partir de agora desse errado e o jogo terminasse 0 a 0 ou eventualmente o Flamengo fizesse um gol. Porque o que aconteceria numa pesquisa entre torcedores corintianos, as dezenas de milhões? É assim. No dia em que ficou definido que a semifinal da Copa do Brasil uma delas seria entre Corinthians e Flamengo. Olha, não precisa fazer o primeiro jogo. É vitória do Flamengo lá por um gol e aos 27 minutos do primeiro tempo em Itaquera, um jogador do Flamengo expulso com 0 a 0. A torcida do Corinthians inteira assinaria esse cenário. Inteira, não Facilmente. precisa jogar. Não precisa jogar. 1 a 0 a gente já marca aqui. Esse é o placar que o Corinthians tem que dar a volta na, na sua casa. 0 a 0, primeiro tempo, 27 minutos, um jogador expulso. Corinthians com 11 contra 10. Acho difícil aparecer um corinthiano, não, não quero. Quero jogar no Maracanã, quero tentar ganhar lá e tal. Não, esse cenário é ruim para mim. Naquele dia, porque daquele dia para cá, o Corinthians deu mostras de um nível mais alto de futebol, competiu, ganhou jogos, fez, fez boas atuações. Não muitas, mas fez boas atuações. Os defeitos do Corinthians hoje são os que nós já conhecemos. É uma equipe que ganhou jogadores e uma maneira de atuar que é sólida. Defensivamente, o Corinthians é competente e é por causa dessa capacidade de marcação, especialmente no meio de campo, que o Corinthians compete. Hoje, com um a mais, ele precisava de jogo. Ah, mas a característica do time é outra. É verdade, 45 minutos, mais acréscimos. De uma maneira diferente para tentar ser um pouco mais elaborado, para tentar tratar a bola de uma forma mais refinada. As chances que o Corinthians tinha eram no contra-ataque em Itaquera com um homem, homem a mais. mais. Então isso mostra um time que não sabe jogar assim. E eu acho que nem deveria ser cobrado tanto do seu treinador, é, fora o assunto substituições. Sim. Eu acho que o Ramon poderia ser um pouco mais ousado. Ter voltado com jogadores de mais trato, jogadores mais ofensivos, correndo um risco enorme do Flamengo se estabelecer em campo, dominar e ganhar. Mas eu entendo que a torcida do Corinthians entenderia. O Corinthians ficou à mercê de um gol casual para tentar levar isso para os pênaltis e não a deu gente, certo. A gente usa muito a palavra limitação e algumas pessoas às vezes se ofendem, né? Limitações são limites. Até os mais aquinhoados de talento têm um limite. E hoje essas limitações ficaram claras. Aliás, é. o Corinthians hoje estava mais limitado do que normalmente. Para jogos do brasileiro, por exemplo, ele tem o Memphis Depay. Uhum. Hoje não, eu não tinha. Hoje até o, galo, o garoto Giovani, que estava completamente esquecido da administração no final. do Ramon Dias, acaba entrando no final. Mas, professor, só, desculpa te interromper, só, só um detalhe. Você estava falando ah, o Felipe Luiz também abdicou ali, tirando dois. O que foi expulso, né? E o, e, o, e o Gabigol foi sacado logo na hora ali para entrar o Fabrício Bruns. Mas eu acho que abdicou demais né, do, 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 do ataque. Mas aí, em cima do que o André falou, do que você falou, as limitações do Corinthians, as dificuldades do Corinthians, que já estão expostas a vários jogos, mesmo o Corinthians tendo melhorado, mesmo o Corinthians conseguindo pontos importantes no Campeonato Brasileiro, embora ainda esteja na zona do rebaixamento, avançando nas competições... Mesmo com tudo isso, a gente sabe das limitações. Coisas que ainda não deu tempo para fazer e coisas que ainda estão caminhando. O Felipe Luiz não olha também e fala, também não preciso, eu tenho a vantagem, esse time tem as limitações, estudei bem o Corinthians, deve ter estudado bastante. Ele falou no, na última coletiva que nem tinha nem tinha estudado ainda direito o Corinthians, tá pensando no Fluminense. Mentira, né, Gobi, que ele já estava no, no Corinthians, ele enfrentou o Corinthians e tudo. Será que isso também não, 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 não corresponde ao... A, a decisão tomada pelo Felipe Luiz? Eu pensei nisso na hora da substituição. Eu fiquei pensando se ele faria isso contra o Palmeiras, por exemplo. É. Contra o Botafogo. Eu, eu tenho certeza que acabou dando muito certo, até porque o Corinthians não foi. Eles chamam o Corinthians. O Corinthians não Chamou. pôde ir, não, não, foi. não conseguiu ir. Não gerou o jogo. Demorou, eu nem vou dizer que demorou para ir. Quem demorou foi o técnico para mexer. O time não, não correspondeu nem quando o técnico mexeu. O Corinthians não foi isso, facilitou muito a vida dele. E eu fico sempre com o pé atrás, assim, pela mensagem que você passa para o adversário, né? Porque quando você tira todo o seu ataque, um jogo qualquer, você fala assim: Ó, não tem. Chegou logo de cara, o único atacante do, do Flamengo era uma rascaeta, Sim. um pouco mais Sim. adiantado. E em tese, é muito pouco. Na prática, deu super certo. Mas contou também com o fato de ser esse Corinthians, hum. que é um Eu... time que está disputando semifinal de Copa e ameaçado de rebaixamento. Eu acho que tem um olhar para a fragilidade do Corinthians, quando precisa criar, quando precisa propor. Falta criatividade, falta variação de jogada. E tem também um reconhecimento de que ele não tem peças tão confiantes para o ataque dele, no momento. Não tem mesmo. Ele tira o Gabigol. Faria mais sentido botar o Michael, que é um velocista, e o Plata naquele momento, ou faria mais sentido você. Alguns passos à frente para a rascaeta, mas você tem uma qualidade para segurar a bola, ser um desafogo. Ele e o Gerson fizeram isso muito bem. Dedicaram. Então, como ele não tem um nove, não tem um jogador confiável que poderia ser um jogador que ia ajudar sem a bola, ia conseguir sustentar, segurar um pouco mais, incomodar mesmo a mesma zaga, ele veio com uma estratégia de. Linha de três. E o que foi a velocidade do Flamengo? O Wesley, por um lado, e depois ele tira o Alexandre, que também já estava amarelado, para ser o Ayrton Lucas. Sim. Que é também um jogador com uma vocação mais ofensiva. Mais ofensiva. Então acho que tem a ver também com quando ele olha para o banco e não vê um jogador com a característica que ele precisava. Ele achou melhor adaptar um meia, adiantar um pouco o meia para fazer um número ali, para incomodar, do que manter um Gabigol, que eu acho que seria algo temerário para o rendimento do time. Você poderia optar, preciso ter um atacante, mas essa corda podia estourar lá atrás. Você até poderia porque, ter um time mais desequilibrado com ele em campo. Eu acho que ele pensou dessa forma. Até porque, dona, naquela altura, ele tinha uma hora ainda para se arrepender. Sim. O jogo tem 90 minutos. Ele poderia ele consertar ou 30. Se ele percebesse, mas em nenhum momento, realmente, em nenhum momento, o Corinthians fez com que ele se arrependesse. Uhum. da substituição. Uhum. ao contrário. Então acabou, acabou dando certo. E, e, e o Corinthians, ele hoje entrou já com um esquema diferente, né? Porque o Ramon ele já utilizou linha de três, zagueiros... O esquema com três volantes... Que eu acho que é o que o Corinthians fica mais equilibrado... Muito pelo que o André falou... Porque marca melhor... Corre menos riscos... E aí dá uma liberdade na frente ali pro Garro... Pro, pro Memphis e também pro Iro Alberto. Hoje ele entrou com dois volantes, né? Ele entrou com o José Martínez... Só que o José Martínez com bola... Não faz muito sentido... Ele não é um passador, ele é um destruidor de jogada... E com o Charles... Por isso que eu acho que ele poderia já ter entrado no primeiro tempo mesmo, a partir do momento que tem ali a expulsão do, do Bruno Henrique, com um o Carrídeo. O Carrídeo é um cara que poderia fazer essa compensação na marcação, mas ele te entrega qualidade com a bola, né? Ele te entrega mais dinamismo, então achei que ele demorou muito para modificar. E ele entra Donan, com dois volantes, mas são dois volantes, volantes. É, de mais marcação. Porque às vezes ele entra com três volantes, mas o terceiro é o bidon isso, que, que é. aliás eu acho que até entrega melhor. O eu também. Terceiro. Mas ele. Tá, mas, também. Né, mas numa, situa numa situação normal, o Corinthians não pode jogar sem pelo menos esses dois volantes, porque quando esse sistema não tinha jogadores com, com a capacidade dos atuais para fazer esses papéis, o Corinthians ele era ele era inferior a equipes. Em Itaquera, por exemplo, como nós vimos esse ano inteiro, que não, tinha, que não, que não teriam capacidade de jogar dessa maneira é, no estádio corintiano. Depois que o elenco recebeu algumas peças e a comissão técnica atual do Ramon Dias chegou, as coisas mudaram e mudaram para melhor. Eu diria até que o Corinthians deveria estar melhor posicionado no Campeonato Brasileiro. Né? Antes de ganhar do Atlético Paranaense, essa semana, num jogo que era absolutamente crucial, Sim. em três rodados o Corinthians tinha feito um ponto. Uma coisa que eu acho importante é a questão da postura hum. Porque esse elenco do Flamengo, algumas oportunidades, ele foi muito questionado Principalmente na última temporada Por faltar um time um pouco mais combativo Isso é um ponto importante que você está tocando O que a gente está falando do falei... jogo do ano para Flamengo Sim Assim, acho que o time conseguiu mostrar a personalidade E se fortalecer, mesmo jogando com a menos, para entender isso Sim. Para entender o que representa... É essa possibilidade de título real, o Flamengo está numa final, vai enfrentar um grande adversário que é o Galo, né, se fechar também ali com o Felipe Luiz, e, historicamente o Flamengo tem um certo sucesso com técnicos com esse perfil, né? Sim. Jaime Andrade, Carpegiani, da casa, né, vários, né? o Carlinho Violino. Então assim, o Felipe, na minha visão, melhorou um pouco disso. Acho que é um time agora mais focado, mais mobilizado e hoje isso para mim ficou claro, né? O time conseguiu crescer, mesmo. Um cenário complicado. É, ah. e é curioso porque o, o, o Felipe Luiz, o Ramon tá chegando lá, a gente vai ouvir daqui a pouco o Ramon Dias, daqui a pouco o Felipe Luiz também. Curioso porque o Felipe Luiz, mesmo nas entrevistas, ele fala: não vou abrir mão de ser vertical, não vou abrir mão do meu jogo, às vezes eu até né, exagero um pouco e tal, tá, só aprender um pouquinho com isso. Mas hoje foi um jogo assim que você vê que o Felipe Luiz claramente já aprendeu isso. O dia que o campo pede. É, o dia que o campo pede, é ele braço, tem ou argumento. Ou ele ou tem, e ele tem é, é, capacidade e já algum preparo, deve ter preparado, obviamente, nos 10 dias que teve, pensando nesse jogo, recurso para poder fazer um plano B, ter um plano claro. C em um momento. O jogo hoje, perdão, professor, o jogo hoje era talvez o jogo mais importante para ele. É. Porque se o Flamengo perder a Copa do Brasil na decisão, nós estamos falando de um clássico nacional. Claro. É, e seria, seria assim também se fosse contra o Vasco aí com um componente da, da rivalidade tremenda, que seria uma decisão de troféu entre, de Copa do Brasil entre esses dois. É, se ele não chegasse, se ele não conduzisse o Flamengo à final, na única oportunidade de título, na mesma semana em que foi derrotado num clássico pelo Fluminense, da maneira que foi, uma escalação que leva em consideração o jogo tão importante que, que o Flamengo tinha hoje aqui em São Paulo, ele seria muito criticado com quatro jogos, quatro jogos. É apenas quatro jogos. Dirigindo o Flamengo, mas as coisas, infelizmente, funcionam assim. Então, se, se por um lado ele tem o Campeonato Brasileiro para acertar né, o jeito de jogar que ele pretende, que ele quer, e terminar na melhor classificação possível, a Copa do Brasil é a chance de ganhar um título. Ele não tem a desculpa para ser mais Mourinho do que Guardiola. Num dia em que o time dele está na segunda perna de um mata-mata. Jogando pelo empate. Tendo um homem expulso a 30 minutos, quando ele terá esse uhum. né? Perfeitamente compreensível. E professor... eu me assustei na hora. Falei, ficou sem ataque nenhum. Como acho que muitos rubro-negros se assustaram. Mas funcionou. Mas... Ali, aliás, se a gente entrar nessa, nessa pilha rubro-negro, tem que jogar bem, dar espetáculo hoje. Tem que, tem que entender que hoje era uma outra característica, um outro momento, o jogo pedia uma outra situação, era um jogo de classificação. E, mais, hein? e mais, valendo o título para o Flamengo, esse que. Né? Repito, o ano passado matado, passou é, em branco, é. esse ano está passando em branco, o Flamengo precisava desesperadamente dessa classificação. Várias esferas do Flamengo precisavam muito dessa e tem classificação. Uma, e tem uma evolução do ponto de vista rubro-negro. A última passagem do Flamengo por Itaquera, pelo Campeonato Brasileiro, foi um jogo muito apático. Exatamente. Aquele dia o Com Corinthians jogou Corinthians. como se fosse o último jogo da vida e o Flamengo não. O Flamengo jogou como se fosse um jogo qualquer. Vamos ouvir o Ramon Dias? Vamos. Vamos lá? Vamos nessa.